Não perca a chance. Na Fael, você dá um up na carreira pagando só R$2,50 por dia. Matricule-se já. O tempo. O tempo é importante na sua vida, na vida do seu filho também. Você já parou para pensar quantas coisas seu filho perdeu nos últimos tempos? Quantos abraços, quantas pessoas queridas, quantos amigos, quantas brincadeiras, quantas saudades restaram? Algumas coisas você não pode recuperar, por mais que você seja capaz de tudo por ele. Mas uma coisa é certa: o aprendizado escolar você pode. O Reino do Saber está com as matrículas de 2022 abertas, com programas de aceleração e recuperação do aprendizado. Porque a gente sabe que investir em educação e tempo é a maior prova de amor. Matrículas abertas. Vagas limitadas. Todo dia é um bom dia para recomeçar. A Academia IntensiFit é a melhor escolha que você fará na sua vida. Com equipamentos e estrutura moderna, Academia IntensiFit. Atendimento personalizado, sob a responsabilidade das professoras Jéssica Vaz e Camila Sobrinho. Musculação, aeróbic e zumba. Oswaldo Cruz, número 241. Centro, Fone Whats, 67998198198 e 99649-7412. Aberto de segunda a sexta, das 5h30 às 8h30 e das 15h às 20h30. Academia IntensiFit. Está querendo comprar um automóvel e não quer pagar rios de dinheiro? Por isso, eu posso te ajudar. Compra, venda, troca, financiamento com parcelas que cabem no seu bolso. Aqui na B Motors tem. Nós trabalhamos com veículos de procedência. Realize o seu sonho. Venha nos visitar. Carros de passeio, utilitários, caminhonetes, motos. Avenida Eurico Sebastião Ferreira, número 230, no centro de Rio Verde. Atendimento das 7 da manhã às 19 horas. B Motors. Fone WhatsApp 67-999-6355. B Motors, vem, que aqui sai negócio. Você não pode perder todas as quintas-feiras, a partir das 19 horas, o programa Mulheres de Sucesso, aqui na sua Total 40 Graus. No Reino do Saber, ninguém foge de desafios. E é por isso que o ensino por aqui não para. No Reino do Saber, o aluno é sempre o protagonista. E o futuro do aluno no mercado de trabalho é o que nos importa. O futuro do seu filho, da sua filha, é prioridade máxima para você? Então, anote o nosso WhatsApp. 999-999-998. Vem pro Reino do Saber. Investir em educação é a maior prova de amor. Sabe por que o supermercado Tati Ellen é o preferido da dona de casa? Porque no supermercado Tati Ellen é o lugar de comprar barato. Oferecemos produtos de qualidade com os melhores preços. Tudo em produtos alimentícios, materiais de higiene e limpeza, utilidades domésticas, açougue e padaria. Fiquem ligados na segunda e terça da limpeza e a sexta da carne, verdura e super saldão com preços incríveis. Supermercado Tati Ellen, Avenida Barão do Rio Branco, centro de Rio Verde. Agora com Disque Compra, 67-984-71-2029. Supermercado Tati Ellen, lugar de comprar barato. Curso de Pedagogia ou Administração a partir de R$6 por dia. Na FAEL, aprender custa pouco e vale muito. Inscreva-se. Precisando de peças e serviços para o seu automóvel? Autopeças e Mecânica Pantanal, tudo em um só lugar. Peças, serviços de torno, solda autoelétrica e mecânica em geral. Autopeças Pantanal, seu carango cuidado com carinho por profissionais. Não perca tempo, vá agora mesmo até Autopeças Pantanal. Estamos na rodovia BR-163, foi no WhatsApp 67-3292-2765. Bambancel, assistência técnica em celulares e acessórios em geral. Uma loja completa, tudo para o seu celular. Carregadores, películas, baterias, capinhas, cabos, fones de ouvido. TV Box com o melhor preço da região. Contamos com a assistência técnica mais completa da região, com técnicos especializados. O mais completo estoque de peças garantindo o reparo de seu aparelho no menor tempo possível. Estamos há mais de 20 anos no mercado. Bambancel. Nem o mais caro, nem o mais barato. Simplesmente Bambancel. Rio Verde,
São Gabriel do Oeste. Fones 9890-0800 3295-4667. Muito bom dia, bom dia, bom dia a todos que acompanham a Rádio TV Total 40 Graus. Estamos mais uma vez ao vivo aqui direto do ginásio de esportes Éder Rodovalho Maciel, onde as duas equipes que vão se enfrentar primeiramente nessa manhã, agora 9 horas e 11 minutos, a equipe de Pedro Gomes versus Sonora, duas equipes campeãs da noite de ontem, né? Com resultados extraordinários. E logo depois desse jogo, as duas equipes de Rio Verde se enfrentam. Lembrando que o tempo é cronometrado, são dois tempos de 20 minutos, né? Quinta falta estoura, é tiro direto. E o resto das regras vocês já sabem. Vocês podem estar acompanhando aí pela Rádio TV Total 40 Graus em nossas plataformas digitais, Facebook, YouTube e também pelos aplicativos. Autoriza o árbitro e começa mais uma grande partida nessa manhã. Já está no ataque a equipe de Sonora. A equipe de Sonora com o uniforme azul no gol alemão. Número 8, Chiquinho. 11, Ramon. 13, Guardinha. 15, Félix. 19, Wagner. 18, Cezinha. E a equipe de Pedro Gomes, Josuel. Número 3, 5, Vela. 6, Naldinho. 7, Gleison. 8, Macarrão. 11, Popó. O número 10 é o Peterson. 13, Elivelton. 19, Bug. 20, Fuminho. E 18, Jacaré. Olha o contra-ataque, já chutou, mandou. Quase saiu o primeiro gol. E é os meninos atrevidos ali, viu? Ele é o Peterson e o Popó. Os dois times que ganharam a rodada de ontem, né? De goleada em cima do time de Rio Verde, dos dois de Rio Verde. E esse jogo promete, né? Porque os dois times são fortes. Fique ligado em nossa programação. 24 horas a Rádio TV Web. Total 40 graus. Ajeitando aqui os computadores para estar fazendo aquela moagem com vocês. Cadê o chiado da torcida? A torcida começando a chegar aí, William. Começando a chegar já o pessoal. Ó, a mulher tá cantando aí. Tá no ataque a equipe de Pedro Gomes. Essa equipe aí que é fanática, hein? Fanática. Ali o treinador é o Moisés, né? Ótimo treinador. O pessoal já tá fazendo a cobrança ali, querendo... A arbitragem já perde calma. Quem que tá tocando aqui, cara?
Já tinha parado, já tinha parado. Tinha sido falta ali, o juiz tá ligado, hein? Senão ia sair 1-0 já pra Solares. Já tinha aberto 1-0 pra equipe de Pedro Gomes. É, seria já. Olha a Sonora no ataque. Jogador número 19, o Wagner. Já faz o toque de bola, já volta a bola com ele aqui no meio da quadra. Já inverte a bola com o Félix. Grande nome do jogo de ontem, Félix. Popó. Popó já chama pro Dibra ali. Mandou, chutou, bate direto, vai lá pro fundo. Pessoal que tá acompanhando aí, já passa pra gente aí. Como é que é o nome do número 2? De Sonora. Preparou, chutou pra fora. Peterson é o nome da fera. Pessoal que acompanha, chega aqui pra gente aqui as escalações. E de repente eles mudam lá na mesa e a gente não tá, não chega até nós, né? Eles fazem a alteração lá dos jogadores, número de camiseta, e para nós tá um e para lá tá outro. Ontem cometemos uma falha, um erro, né, que não foi nosso, que é o que chegou na mesa pra gente, né? Mas bola pra frente, Alemão com a bola. Grande. Bom dia aí, Gordinho da Carandá, Gordinho do Salgado, bom dia o Pintinho também. Daqui a pouquinho tem a seleção de Rio Verde contra Rio Verde. É Rio Verde contra Rio Verde, Alemão. Fazendo ali goleiro linha, perde a bola ali. A bola é de Pedro Gomes, jogo que promete. Vamos lá, pessoal, vamos compartilhar. Jogão, é... O clássico da região norte. Bateu, chutou, bate em cima ali. Bola que favorece a equipe de Pedro Gomes. A torcida tá chegando, William. Rapaz, que buzinaço é esse? Como é que tá chegando o barulho da torcida aí? Autoriza, já começa novamente a partida. Lá no canto esquerdo. Vira a bola, virada de bola aqui com o Gleison. Perde a bola e a falta. Falta para a equipe de Sonora. Que drible foi esse, rapaz? Deixou desconcertante, já mandou a bola para fora. Já fica apurado, a arbitragem já reclama com a arbitragem. É. Tá bem, não tá. Ó, quem tiver na transmissão aí, é o número 10 de... O número 10 de Sonora e o número 2. Quem são os atletas? Alemão. Número 2. Nós não estamos jogando round 6 aqui, não, para falar só número, não. Número 2, número 10. 2, 6, 10, 67, 1. Olha o 10. Já manda enfiada de bola para lá. Leva um canudo. Não perde a bola. Vem Sonora. Bate. Moisés dá uma de ala ali. Dá um totozinho nela ainda. Pessoal que está acompanhando aí no YouTube, principalmente, fala para nós. Nome dos jogadores aí. Número 2. E número 10 de Sonora. Estamos com a equipe limitada aqui. Bate em cima do goleiro. O goleiro é o Jacaré, viu, William? É, o Jacaré faz sucesso, né, cara? E ele tá com esse joelho dele meio machucado, já tem umas 3 rodadas, hein? Mas ele não vai pro banco, não, hein? Vai não. É um jogo bem disputado, né? Começa bem disputado pelas duas equipes, né? Um jogo bem trabalhado. Olha o jogo, a jogada, a triangulação que eles fizeram ali. Ludmila Nunes, número 2 de Sonora é o Cezinha. Esse Cezinha troca de lugar, hein? Cezinha, ontem foi 28. Recuou. Foi mal. Rapaz, não pode acontecer isso.
Falta na linha da área, hein? Número 2, Cezinha. Agora ficou mais fácil. E o número 10, o Ludmilla, e o número 10, quem é? Tá o time de Pedro Gomes agora preparando ali o chute bem na linha da área. Só tem um na barreira, alemão. Ah, tá. É mais pra trás. Arbitragem pede. Mais pra trás. Ele já dá dois passinhos pra frente. Um passinho pra trás, dois passinhos pra frente. Vai preparar pra bater aqui. O Fuminho já tá na bola. Chutou. Bate em cima. Fuminho senta na bola. Prendeu a bola. Vai levar um cartão. Ele adiantou, William? Não, tá. Ele mal apitou. Ele já tinha saído pro lance, né? E o juiz tá ligado. Deixou passar uma, hein? Na segunda marcou. Ludmilla, na escalação de ontem, eles me deram o número 23 para ele. Entrou jogando com 18 e hoje ele vem com 2. Esse menino é 10. Troca Jair Gonçalves. Né? Ele troca. Jair Gonçalves Barreto, aquele abraço. Sempre acompanhando as nossas publicações, a Rádio TV Total 40 Graus. E ó, galera, vocês que estão assistindo, vocês podem estar lá no Radiosnet, também no aplicativo. Mais uma falta. Preparou para bater, chutou. Bate em cima do jogador número 15, que é o Félix. Vocês podem estar baixando os aplicativos, está acessando as nossas plataformas e está curtindo a rádio 24 horas. Viu? Uma programação totalmente eclética, com vários ritmos, tipos, jornalismo, bate-papo, entretenimento, entrevista e muito mais. Rádio TV Total 40 Graus, de Rio Verde para o mundo. Essa transmissão tem um apoio todo especial de Bambancel, assistência técnica em celulares, Rio Verde e São Gabriel do Oeste. Supermercado Tati Ellen, ou Supermercado da Família, Avenida Barão do Rio Branco, 403, Centro. B-Motors, IS Telecom, Reino do Saber, Mecânica Pantanal, Gabi Biju, Academia Intensifit, Assessoria Municipal de Esporte, Prefeitura Municipal de Rio Verde, Pedrinho Bambam, sempre apoiando o esporte. Preparou, chutou, bola lá com o alemão. Camisa número 10 do round 6, tem opção com o Félix. Olha a roubada de bola, já faz ali a volta, ali já tenta mandar pra frente e já trava a jogada. Félix com a bola, não alcançou. E o time de Pedro Gomes não quer saber de brincadeira. Manda a bola pra frente. Poliana Pereira. O 2 é o Cezinha. E o 10? Cezinha tem torcida, hein? Pede uma falta. Mais uma falta. Infelizmente, nós não temos aqui o número de faltas, nada. Então fica difícil da gente passar pra vocês. Uma falta para a equipe de Sonora. Preparar para chutar ali. Tem opção. Sobra com ele. O guardinha chutou, bateu. Gol! É de Sonora! Foi ele! O craque da camisa número 10. 1-0 abre o placar, hein? José Cardial, Zezinho, aquele abraço que acompanha nossas transmissões. Faça como essas empresas parceiras, esteja colaborando com as transmissões. Fuminho. Essa dupla ali, hein? Peterson e Popó. Chama pro drible, passou, rapaz, deixou perdido, chutou, faz o cruzamento, não chega a bola na cabeça. Geraldo Barbosa, grande abraço, Geraldinho. Thiago Júnior, bora Sonora, a torcida de Sonora em peso assistindo agora aí em suas casas. Pessoal de Sonora, pessoal de Coxim, Pedro Gomes. Bateu, chutou, passou pelo vão das pernas. É bola ainda que favorece a equipe de Pedro Gomes. Sonora agora com o domínio da bola, dois bate-cabeça ali. Faz o recuo com o Félix. Tem opção lá do outro lado com o jogador número 7. Quem é o 7? Trocaram as camisas e não avisaram a gente.
Pessoal que tá assistindo, quem é o número 7 de Sonora? E o número 10? Sonora. Chutou, bateu, cruzado! Levando muito perigo a equipe de Pedro Gomes. Mostrou ontem que sabe jogar, William. Foi sabe, 10? Sabe, a gorizada corre bastante, hein, cara? Ontem foi 11 gols. Foi 10, né? 10, eu perdi até as contas. Era pra ter sido uns 15, né? É, se o Zói não faz umas defesas ali... Tinha saído uns 15. Partiu! Jacaré mandou pé! Bola com a equipe de Pedro Gomes, já tá tudo, já formou já. A defesa já tá pronta, chutou! A bola tinha saído. Já tinha saído a bolota. Esse é um daqueles jogos bonitos de assistir, né? Dois times correndo atrás da bola, dois times tentando fazer o gol. O jogo tá bonito. É o 10, é o Chiquinho, ó. É ontem, eu tô sentindo a falta de falar dessa dupla, Chiquinho. Bateu, chutou pra fora. A dupla Chiquinho e Guardinha é o trio, né? Chiquinho, Guardinha e Félix, que fez a diferença ontem na jogada. Chutou, pô, pra ninguém. É o Peterson, número 10. Félix, inverte a bola lá com o número 7. Número 7 é quem, então? Número 2 é o Cezinha. Esse aí que pegou na bola, quem é o número 7? Chutou, bateu pra fora, Jacaré só olha. Juraci Barbosa da Costa, o Pinto, velho, acompanhando as transmissões. Ontem a chuva do Pinto chegou, já era de madrugada, William. Demorou essa chuva dele, hein? Tá longe essa chuva, hein? Tá chovendo aí. Aqui tá chovendo. Perde a bola no meio da quadra. E já se recompõe a equipe de Sonora. Estão com os números todos invertidos aí. Pede ali. Número 16, quem é? Vai ter que vir lá na mesa, cara, pedir, porque não dá. Passa uma escalação pra gente e chega aqui é outra. A gente fica totalmente perdido. Passa a escalação com os números e depois você entra na quadra e é outros números. É que troca de camisa antes de começar o jogo e não passa o número novo pra nós. Que defesa alemão fez. Já perde a bola, já vem o contra-ataque da equipe de Pedro Gomes. Prepara ali, chutou, encaixou, bateu, é gol! Gol! É! Da equipe de Pedro Gomes! E que golaço! Que golaço! Merece vinheta! Dominou a bola no peito e bateu de virada. Que categoria, hein? Dominou, deu uma olhada e de primeira, né? Bola nem chegou no chão, né? É, Fuminho fazendo aí, golaço. Ó. Golaço. Popó. Popó tem a opção de chutar ou tocar. É um jogo bem equilibrado, hein, cara? Vai dar uma disputa boa. A bola para Sonora com Félix. Começa toda a jogada. Cezinha. Tem opção pelo meio, número 7. Já faz o cruzamento pro outro lado. Vai, pega no contrapé ali o jogador número 13. Elivelton. Jacaré. Ó, o Pinto velho já tá lá na Rita, já, rapaz. Peterson.
Alemão pega a bola, já manda bem rasteira ali pro Félix. Tem a opção com o número 7 do round 6. 2, Cezinha. Félix. Inverte a jogada. O número 16. Bate. A bola quase chega aqui perto do alambrado. Cezinha. Enfiada de bola. Já estava esperando a bola lá na frente. Número 10 é o Chiquinho. Número 19 é o Wagner. Ó, marcando aí que vai sobrar gente. Bateu! Chega chutando, chega chegando sem querer saber. Gol! É de Sonora! O craque da camisa número 16. São dois gols já do menino, Rabê. Agora vocês sabem, né? Como é que é o nome do craque da camisa número 16? Fala aí, torcida. Pedro Gomes. O guardinha chega, toca a bola ali pro... Elivelton. Wesley. O 16 é Wesley. Valeu aí, Thiago Júnior. Aquele abraço para todos vocês aí de Sonora que tá acompanhando. Vamos pra cima, Sonora. Vamos pra cima, Pedro Gomes. O jogo promete. É só o primeiro tempo e já tá quente desse jeito. Sonora no ataque. Corta a bola ali. De qualquer maneira, o jogador Gleison. Dois a um para a equipe de Sonora. Vai vencendo a equipe de Pedro Gomes. Pedro Gomes passeou ontem. Em cima de Rio Verde. Mas hoje está pegando a marcação dura de Sonora, hein? Aí o agorizado não está conseguindo finalizar lá na frente. Chiquinho. Alemão, o alemão. Mesma jogada de ontem, ó. Chiquinho, alemão. Se perder é complicado. Fez um drible ali que entortou até o árbitro. Chiquinho. Gabriel Monteiro, aquele abraço. Acompanhando mais uma vez a gente aí nas transmissões. É sempre um sinal de prestígio ter vocês acompanhando a Rádio TV Total 40 graus. É o futsal. Chiquinho. Faz a ligação ali, pede a falta e recebe a falta. O jogador número 13. O guardinha da equipe de Sonora. Mecânica e Autopeças Pantanal. Deu prego no seu carro? Deu problema? Autoelétrica também, viu? Mecânica e Autopeças Pantanal, nosso amigo Jean e Luciano Ferronato. Rodovia BR-163, saída para Coxim. Não tem erro, é o prédio amarelo ali do lado direito indo para Coxim. Fabinho Carriola, entrou aí, hein? Alemão, preparou, chutou. Passa, longe. Wesley, autor de dois gols já da partida. Olha ele, sai costurando, passou por um, por dois, já tem a bola pro meio. Sobra de bola com Wagner, Wagner chuta, bate em cima ali do jogador número 7. Gleison. Ganha o tiro lateral. Bate curto. Bate pra fora. Jacaré só protegeu. Ficou só com o olhinho de fora, né? Só tampou o cantinho lá do travessão. Aqui não passa. Só com o zoinho de fora. Nas nossas câmeras aí tá ele, João Pedro. O garanhão da madrugada. Ê, Joãozinho! Mesa de corte, comentário, William Costa, narração e cornetação. Pedrinho Bambam. Tem som pra torcida? Tem som pra torcida. Deixa eu achar aqui o som da torcida.
Ó o Samuel, bora Pedro Gomes, Gilson, bora Sonora, bora Pedro Gomes, a torcida tá começando a aparecer. Ó o Jacaré. Trocaram o coração da minha sogra, veja o que aconteceu. Sonora, Cezinha, Wesley, Chiquinho, volta a bola ali com o Wagner, Alemão. Alemão já manda a bola rasteira ali, passa direto pelo pé do guardinha. O guardinha não conseguiu guardar, hein? Deixou correr frouxo. Hoje tá no site também, Wira? Hoje tá em todas as plataformas, hein? O pessoal tá em casa aí, vamos assistir um futsal de qualidade. É um aplicativo também, né? Lá tem um ícone lá da camerazinha lá, é só clicar lá que você vai assistir o jogo ao vivo pelo aplicativo. Então hoje você tem o rádio, a TV que é no site www.radiototal40graus.com.br, no Facebook, no YouTube e no aplicativo. Você tem 5 lugares para vocês estarem assistindo o futsal. E se você perder o lance, você vai lá no YouTube, se inscreva, ative o sininho e toda vez que a gente entrar ao vivo, você vai ter aí. Entramos ao vivo das ruas, da cidade, de qualquer lugar, trazendo informação para você. Tenta fazer a inversão, já tá a bola no meio da quadra, a equipe de Pedro Gomes. Tenta fazer a enfiada de bola, bola no pé do Chiquinho. Já consegue, já faz a inversão. Apareceu mais um 20 ali, que eu não sabia. Dezenove é o Wagner. Pegou lá fora. Lá fora. Samuel Cartola, fala pra nós. Quem que é o jogador número 20 de Sonora? Bateu! Gol! É de Pedro Gomes! Tá ele, ó. Tava falando ontem, ele fez gol aí, que eu perdi até a conta. Mais um gol do Peterson, o craque da camisa número 10. Eu falo sempre. É moral. Tudo igual. Chiquinho. Bate lá, a galera agora ficou esperta, hein? Resultado não é nada bom pra ninguém. Resultado bom é vitória. Fala pra quem você tá torcendo, você que tá assistindo aí. Ó, o Samuel já falou aqui, Pedro Gomes. Alemão, faz a ligação ali, tá lá em cima já, manda, cruza dentro, é gol! Gol! É de Sonora! Tá lá no fundo da rede, o craque da camisa número 13, Guardinha é o nome dele, Guardinha, guarda esse nome, hein? Vai dar trabalho! Merece uma vinheta, guardinha. É moral. Popó, faz a inversão. Achei que ele tá jogando handball, cara, hein? Menino. Levantou os braços pra sempre fazer a marcação. É diferente, hein? É a gingada. Aí tem golpe de capoeira, tem tudo. Ó o Thiago Júnior, bora Sonora, boa Sonora. Fez a enfiada de bola. Thiago, quem que é o jogador número 20? De Sonora, fala o nome dele. Pedro Gomes. Naldinho. Manda a bola aqui pro canto direito com o Macarrão. Volta lá com o Naldinho. Tem opção ali com... ele. Perde a bola, não se entende, mas tem a baba do calango, hein? Esse Popó tem a baba do calango, ó. Chama pro drible, tem dois na marcação, já faz a infiltração, já corre ali o jogador Macarrão. É o Marcinho, então. Número 20 é o Marcinho.
Márcio Vaz. Vem fazer presença, né? Chutou, bateu o alemão. Que defesa foi essa, rapaz? Tinha endereço a bola, hein? Bateu que chegou a estralar aqui dentro do ginásio. Mais um ataque do Pedro Gomes. Alemão vai no pé e pega a bola. E sai apurado agora. Quer. Perde a bola. Sozinho. Fez a falta. Falou o nome dele, fez a falta. Marcinho fez a falta em cima do jogador de Pedro Gomes. Mas se não faz a falta, William, tinha endereço. Sai o gol, hein? Sai o gol. Ele teve que matar a jogada ali, porque ele já ia rolando a bola pro que tava vindo, era a batida na certa. Vaguinho, bom dia. Daqui a pouquinho, Vaguinho tá na quadra, hein? O Marcinho deu um... Não quis saber de brincadeira, não. Deu um rapa ali pra parar a jogada. Ele levou o amarelo, né? Levou. E o número 2, Samuel? E o número 2 de Sonora, quem é? Também não tem aqui, ó. Menino, tá uma bagunça. Isso que trouxeram a relação aqui. Entregaram uma ontem achando que vale pra hoje. Não vale, isso aqui é igual vacina. A primeira é a primeira, a segunda é a segunda. Naldinho preparou, chutou, mandou. Que defesa do alemão! É, foi lance pra cartão vermelho, mas... Popó. Começa no meio da quadra. Lá no canto esquerdo. Pede a falta, a árbitra tá em cima. Gleison vai ao chão. Mazinho já entra na quadra agora preparado com o rodo e o pano. Faz aquela checagem geral. Arrasta de um lado, arrasta do outro. Faz a limpeza, seca a quadra. Tudo preparado de novo para começar. O Mazinho para assistir depois. Olha o menino que tem a baba do calango. Tá lá atrás, ó. Daqui a pouco ele aparece com o elemento surpresa. Guardinha. Quer saber de brincadeira? O jogador Wagner, número 19, de Sonora. É tiro lateral que favorece a equipe de Pedro Gomes. Bate curto, chuta, sobrou no pé dele. Bate imprensado e recebe o tiro lateral. Pede tempo a equipe de Sonora. É mais um tempo da TV. Mais um tempo da TV ali. Sempre aí, ó. Agradecer sempre ao professor Carlinho, né? Assessoria Municipal de Esportes, que está sempre aí colaborando com o esporte de nossa cidade. Você está aí em casa aí, corre para cá. Vem para o ginásio de esportes assistir, ou aí mesmo. Né? Você está curtindo, mete na TV Zona aí, Smart TV. Temos todos os aplicativos para você estar assistindo. E também na rádio. A rádio, você tem 24 horas de programação. Agradecer também a Prefeitura Municipal de Rio Verde na pessoa do prefeito interino Reus Fornari, grande desportista e um dos trabalhos que vem desenvolvendo é sempre estar ali ao lado da Secretaria Municipal de Esportes, acompanhando o que acontece. Grande abraço ao Reus, que está acompanhando a gente aí também. Grande abraço ao pessoal da Academia Intensifit. Mantenha a forma, hein? Academia Intensifit. E o número 2? Até agora não apareceu quem é o dono da 2. Pedro Gomes no ataque. Faz inversão de bola pro Popó. Aí tem a baba do calango. Volta a bola. Peterson, Popó. Popó faz o giro. Faz 360 graus. Ninguém segura o menino. Tá faltando deixar o dele, hein? Alemão. Tamanho da mão do alemão, rapaz. Sai fora. Jacaré pega e agarra. E já manda. Começa o jogo. Pedro Gomes no ataque. Passa por um. Popó. Sofre a falta ali ou tiro lateral? Mas já estoura em falta, né? Porque já não estourou, né?
Marquinhos cumpre suspensão, Marquinhos. É. Bora pra cima. Bom dia, bora pra cima, Rio Verde Futsal. Hoje vou ficar na torcida. Deus abençoe vocês, gurizada. É isso aí, acompanhe. Que o bicho vai pegar daqui a pouco. Só a vitória interessa. Essas duas equipes aqui venceram. Peterson. Bem em frente da marcação. O Wagner faz a inversão de bola. Pedro Gomes no ataque. Encerra o primeiro tempo. Vamos chamar o comercial? Não perca a chance. Na FAEL, você dá um up na carreira pagando só R$2,50 por dia. Matricule-se já. O tempo. O tempo é importante na sua vida, na vida do seu filho também. Você já parou para pensar quantas coisas seu filho perdeu nos últimos tempos? Quantos abraços, quantas pessoas queridas, quantos amigos, quantas brincadeiras, quantas saudades restaram? Algumas coisas você não pode recuperar, por mais que você seja capaz de tudo por ele. Mas uma coisa é certa, o aprendizado escolar você pode. O Reino do Saber está com as matrículas de 2022 abertas, com programas de aceleração e recuperação do aprendizado. Porque a gente sabe que investir em educação e tempo é a maior prova de amor. Matrículas abertas. Vagas limitadas. Todo dia é um bom dia para recomeçar. A Academia Intensifit é a melhor escolha que você fará na sua vida. Com equipamentos e estrutura moderna, Academia Intensifit. Atendimento personalizado, sob a responsabilidade das professoras Jéssica Vaz e Camila Sobrinho. Musculação, aeróbica e zumba. Rua Oswaldo Cruz, número 241. Centro, Fone Whats, 67998198198 e 99649-7412. Aberto de segunda a sexta, das 5h30 às 8h30 e das 15h às 20h30. Academia Intensifit. Está querendo comprar um automóvel e não quer pagar rios de dinheiro? Por isso, eu posso te ajudar. Compra, venda, troca, financiamento com parcelas que cabem no seu bolso. Aqui na B Motors tem. Nós trabalhamos com veículos de procedência. Realize o seu sonho. Venha nos visitar. Carros de passeio, utilitários, caminhonetes, motos. Avenida Eurico Sebastião Ferreira, número 230, no centro de Rio Verde. Atendimento das 7 da manhã às 19 horas. B Motors. Fone WhatsApp 67-999-6350. B Motors, vem, que aqui sai negócio. Você não pode perder todas as quintas-feiras, a partir das 19 horas, o programa Mulheres de Sucesso, aqui na sua Total 40 Graus. No Reino do Saber, ninguém foge de desafios. E é por isso que o ensino por aqui não para. No Reino do Saber, o aluno é sempre o protagonista. E o futuro do aluno no mercado de trabalho é o que nos importa. O futuro do seu filho, da sua filha, é prioridade máxima para você? Então, anote o nosso WhatsApp. 999-999-998. Vem pro Reino do Saber. Investir em educação é a maior prova de amor. Sabe por que o supermercado Tati Ellen é o preferido da dona de casa? Porque no supermercado Tati Ellen é o lugar de comprar barato. Oferecemos produtos de qualidade com os melhores preços. Tudo em produtos alimentícios, materiais de higiene e limpeza, utilidades domésticas, açougue e padaria. Fiquem ligados na segunda e terça da limpeza e a sexta da carne, verdura e super saldão com preços incríveis. Supermercado Tati Ellen, Avenida Barão do Rio Branco, centro de Rio Verde. Agora com Disque Compra, 67-984-71-2029. Supermercado Tati Ellen, lugar de comprar barato. Curso de Pedagogia com Administração a partir de R$6 por dia. Na FAEL, aprender custa pouco e vale muito. Inscreva-se.
Precisando de peças e serviços para o seu automóvel? Autopeças e Mecânica Pantanal, tudo em um só lugar. Peças, serviços de torno, solda autoelétrica e mecânica em geral. Autopeças Pantanal, seu carango cuidado com carinho por profissionais. Não perca tempo, vá agora mesmo até Autopeças Pantanal. Estamos na rodovia BR-163, foi no WhatsApp 67-3292-2765. Bambancel, assistência técnica em celulares e acessórios em geral. Uma loja completa, tudo para o seu celular: carregadores, películas, baterias, capinhas, cabos, fones de ouvido, TV Box com o melhor preço da região. Contamos com a assistência técnica mais completa da região, com técnicos especializados. O mais completo estoque de peças, garantindo o reparo de seu aparelho no menor tempo possível. Estamos há mais de 20 anos no mercado. Bambancel, nem o mais caro, nem o mais barato, simplesmente Bambancel. Rio Verde, São Gabriel do Oeste. Fones 9890-0800 3295-4667. Voltamos, voltamos para o segundo tempo entre Pedro Gomes e Sonora. Jogão, gente, jogão. Sonora vai vencendo por 3-2 e já abre o placar. Já abre o placar. É ele, o craque da camisa número 11. Gol! É de Pedro Gomes. Não deu tempo nem de falar o início do jogo. Só repito pra você, aí tem a baba do calango. Popó é o nome da fera. É moral. Tem a baba do calango, Ira. Tem a baba. O menino é ensaboado. Faz a virada de bola, alemão. Agora precisa, hein? Tudo igual, tudo igual. Começa o segundo tempo. O intervalo serviu pra... para dar uma estudada. Pedro Gomes voltou com tudo, né? Ô, Samuel, você falou com o pessoal lá, é? Cê... Samuel deve ter mandado um recado lá e dado estratégia, porque os meninos voltaram. Voltou aqui com sede de gol, sede de gol. Três para Sonora. Três para Pedro Gomes. Tudo igual o placar. Félix. Fez um drible ali desconcertante no baba de calango. Popó. E já vai bola para frente. Bola que sobra com o Pedro Gomes. Dois na marcação. Passa por dois. Sobra de bola. Mais uma vez ali. Só. Ah, Peterson. Sai alemão. Faz a defesa. Perde a bola no meio da quadra. Recupera. Deixa um no chão da própria equipe, hein? Não tem ninguém no gol. Número dois do round 6. Chuta, manda a bola pra frente, faz a ligação com ele, chutou, não soube aproveitar o Wagner, não soube, olha a música. Cadê? Oferecimento Mustela Putórios Furo, o furão. Não deu. Valdeir Santana, acompanhando também a nossa transmissão. Aquele abraço a galera que tá ligada aí. Pedro Gomes e Sonora, é o duelo da região norte. Daqui a pouco tem Rio Verde contra Rio Verde. Vai ser uma loucura. Loucura, loucura, loucura. Pra Félix. Faz o passe ali de calcanhar. Já tem a continuidade no jogo com o Chiquinho. Félix com a bola dominada. Tenta passar no meio de dois, não consegue. Sobra de bola. Bate, tromba. Recebe a falta. Entra com o rodo dominado. Bate com ela no pé. Já faz a rasteira ali. Puxa para um lado, puxa para o outro. O jogador é Mazinho. Ele faz, enxuga. Faz acontecer no meio da quadra. Mazinho é o nome da fera. Mazinho é o cara do jogo, né? O cara do pano. O cara do pano. Mazinho, passa o rodo. Passa pra cá, passa pra lá, Mazinho. E deixa a quadra sequinha, sequinha, sequinha.
preparar para chutar. Chiquinho na bola e também o Guardinha. Chiquinho e Guardinha. Preparou. Dois na barreira, fez a jogada, bate em cima da barreira, volta correndo para aproveitar o lance, não consegue alcançar, mas já bate o tiro lateral. Bola no pé do alemão. Chuta, bate, a bola pipoca, é gol! Gol! De Sonora! Fez ali um reviravolta, uma bagunça, um fuzuê danado. E sai mais um gol de Sonora. Não deu nem pra ver o craque da camisa. Tô tentando ver no replay quem é o jogador. É o jogador número 2, é o jogador do round 6. Como é que é o nome da fera? Hã? Como é o nome da fera? Mas é o seguinte... Pedro Gomes no ataque. Faz enfiada de bola. Félix tem a opção de voltar ali com o alemão, não pode pegar. Só olha, só observa a bola. Faz a ligação lá pra frente com o Chiquinho. Chutou, bateu. Jacaré só ficou no canto. Gil Subinho, bora Sonora, bora Sonora. Que chute é esse? Quatro a três vai vencendo Sonora. 4-3. Félix. Ligação. Volta ali. Chutou. Bateu. Caído. Já manda a bola. Já tá passando aqui na frente aqui o Rafinho, o professor. A galera já tá chegando ali. O técnico do Rio Verde, professor David também. A galera já está se ajeitando para fazer mais essa partida sensacional aqui no Ginásio de Esportes Éder Rodovalho Maciel. Mais um ataque de Sonora. Prepara, manda a bola para frente. Volta a bola ali com o Chiquinho. É, não tem também. Número 2 é quem? Verdade, verdade. Eu tô falhando. É! Do Cezinha! Número 2, Cezinha, cara. Aí, Cezinha com o pé na bola. Faz a inversão com ele. Guardinha, não consegue segurar. Já tem um contra-ataque. 11, Popó. Aí tem a baba do Calango. Faz ali, fica pressionado pelo Wagner e a bola vai pra fora. Ganha um tiro lateral. Ele mesmo vai cobrar. Cobra rápido ali. Faz enfiada de bola. Não acredita, dois na marcação. Naldinho. Manda a bola pra dentro. Começa tudo de novo no pé dele. Da fera. Enche a bola dele, hein? Ele vai pra cima, né? Ataque. Bola de Pedro Gomes. Sonora recupera a bola com o jogador número 10, Vaguinho. É, Chiquinho, Vaguinho do Chiquinho. Tem opção para inversão, mas quem tá lá? Quem tá lá para fazer o corte? Mais uma vez Chiquinho com a bola em cima da área. Tem opção com o alemão dentro da área. Chuta a bola pro canto e não acha ninguém. Naldinho para a equipe de Pedro Gomes. Parte ele com a bola dominada mais uma vez, não consegue concluir a jogada, chutou, bateu, só acompanha, bate ali, resbala, tiro de canto que favorece a equipe de Pedro Gomes, já bate, tem pressa, bola no pé do Popó, chama o Félix para marcação, para dançar, o Félix fica meio veaco, meio assustado, bateu, limpou o Félix e mandou e tinha endereço a bola. Que endereço, hein? Se não fosse uma raspadinha ali na coxa do rapaz ali, tinha entrado essa bola. Vai com tudo, chuta, passa, raspando o bico da chuteira do alemão.
Alemão manda a bola pra frente. Quem tá lá pra fazer a interceptação é o time de Pedro Gomes. Bora, Sonora. Karina Campos tá falando aqui. Bora, Sonora. Alemão vai acabar levando um gol. Bate curto. Deu reversão. Reversão tem vinheta. Reversão tem vinheta, ó. Vamos ler o manual. Então, Sonora foi mais um gol. Nós tivemos um problema de queda de energia aqui no na cabine de transmissão, mas estamos de volta. Estamos de volta. Estamos de volta. Só foi uma queda de energia, mas estamos de volta. O pessoal, fique ligado aí. O pessoal já está reconectando aí, já está voltando tudinho para a transmissão. Tá? Vamos desculpando aí. Problemas técnicos, queda de energia aqui dentro da cabine de transmissão. Aí já tá todo mundo ligado, já de volta. Todo mundo ligado. Quando vocês não estavam assistindo, saiu mais um gol. Mais um gol de Sonora, tá? Mais um gol do Wesley. Mais um gol do Wesley. Então, Sonora, 5-3. Acabou a energia, foi gol. Bola apressada, Alemão pega a bola. Bola no pé do Chiquinho. Marcinho. Marcinho veio para brilhantar, jogar um futebol em Rio Verde. Tava com saudade. O pessoal já tá voltando. Volta todo mundo, volta todo mundo. Manda um abraço aí, que eu já mando abraço para vocês. Manda aí que eu mando alô. Pra cima, Sonora, assistindo com você. Mili Monteiro, pra cima, Sonora. Já tá lá, ó, 5-3. Bola de Pedro Gomes. Faz ali a linha de passe. Faz uma triangulação bem top. O jogo de Pedro Gomes é 10. Bug. Poliana Pereira. Aí, Sonora. Vocês fecharam os olhos. Caiu a luz aqui no estúdio. Aqui na cabine de transmissão. Foi gol de Sonora. Só não pode acabar de novo, senão Pedro Gomes. Se acabar a luz de novo e sair um gol, Pedro Gomes fica louco. Alemão. Manda a bola pra frente. Quem domina a bola? Tá lá no pé dele. Guardinha. Já perde a bola. Já tá a bola. Peterson fez o drible no Alemão. Chutou. Elivelton! Elivelton é o nome da fera! O craque da camisa número 13! Numa oportunidade, sem chance pro goleiro, goleiro caído, não desperdiçou! É moral! É mais um gol, mais um gol! Aumenta 5-4! Ele é o elemento surpresa, você viu? Ele é só pra fazer, é o talismã. Elivelton é o talismã. Camisa 19 de Sonora é o Vitor. Pera aí, William. Aí, Bitinho! É o Vitor. Se ele tivesse cobrado as faltas, tinha mais gol dele. Renato Leninha, grande abraço. Não tá perdido agora. Chance de empatar ou passar. Mili Monteiro. Futsal tem dessas. 5-4, tá praticamente igual o placar. Tá a bola no pé do guardinha. Número 13. Mais um tiro lateral. Os jogadores ali abrem os braços. Reclamando. Mas a arbitragem tá em cima. Alife Franco. Jacaré quase que deixa escapar a presa ali, hein? Passou na boca do jacaré a bola. Sonora. Começa tudo com o Alemão. Alemão só acompanha. Não pode pegar na bola, né? Não pode pegar. O Samuca agora há pouco falou aqui que umas jogadas estranhas.
Preparou. Troca de pé. Chutou, mandou. Quase, quase, quase. Foi numa velocidade. Já bateu, chutou em cima, em cima, em cima. Se o guardinha não tá ali, a bola ia pra dentro. Pedro Gomes, não tá perdido. A torcida tá pedindo gol. Gleison, dois na marcação. Tá o Marquinhos e o Vitor na marcação. Já sobra ali. Jacaré, gruda, agarra e não solta. Olha o contra-ataque da equipe de Pedro Gomes. Chutou, mandou. No pau! No pau! Que paulada essa! Ela fez uma imagem lá como se estivesse pedindo o VAR. É difícil. Olha lá, a arbitragem pediu o VAR. Vamos pegar o VAR. Alemão. Marquinho fez um drible ali que até ele ficou perdido. Vanilda Bittencourt, manda um abraço pro Kid. É, o Kidão. Kidão, Kenner, toda essa galera aí, Vanilda. Aquele abraço. Um bom domingo a todos vocês aí. Pessoal, tem opção domingo. Futsal é aqui, na sua Rádio TV Total 40 graus. Parte o Vitor com a bola dominada. Não soube fazer o passe. Fez o passe errado. Elivelton. Já tá lá a bola no pé do Gleison. Em cima, embaixo, embaixo, em cima. Alemão. 5-4. 5-4 vai vencendo a equipe de Sonora. Pedro Gomes agora com a bola. Faz o contra-ataque, tenta fazer. Tá ali o Marcinho para fazer a cobertura. Aguiar Brites. Top. Grande abraço, Aguiar, que está acompanhando as nossas transmissões também. Aguiar, Aguiar. É agorizada. Pede falta. Pede falta. Fora da área. Fora da área. Grita com a arbitragem. Grita com a torcida. Quem sofreu a falta foi o guardinha. Leandro Moraes, vamos Sonora, vamos Sonora. Pessoal que está no YouTube também, hein? Manda um abraço, manda um alô, que a gente está aqui. 5-4. Pelo amor de Deus, hein? Jogão de bola, Samuel falou ali. Jogão de bola. Eduardo Cardoso, bora Pedro Gomes, a torcida de Pedro Gomes acordou agora, vamos lá, preparou, chutou, Marcinho, bate em cima da barreira. Sentiu, hein? Sentiu a pancada o Peterson. Até eu senti daqui, imagina ele lá, hein? Jesus, Jesus. Ivanildo Moraes, um abraço pro Geraldo Lemes. Bora, Pedro Gomes. Ivanildo Moraes, Geraldo Lemes tá ali, ó. Ali, cadê a torcida, hein? Vamos botar a torcida pra gritar aqui. Abre o microfone da torcida. Tá aberto. Agora vai. Aí, ó, a torcida tá aí. Ó, torcida faz barulho aqui no ginásio de esportes. Aberto. A barulheira danada da torcida. Também Moisés puxa saco, não. Não tira o cara pra descansar. Os nossos parabéns vai aí pro Moisés, rapaz. O Moisés é... Rapaz, aí, Mazinho. Mazinho passou o rodo no cara. Mazinho, acho que passou um pano com sabão, hein? O cara foi, tocou, foi correr e caiu. Rio Verde joga, joga. Tem um jogo daqui a pouquinho. Rio Verde contra Rio Verde. Cezinha faz a ligação ali com o jogador número 10, Chiquinho Félix, número 15. Fez o drible ali, chamou dois para marcação, só fica sozinho. Olha o contra-ataque da equipe Pedro Gomes, a bola escorregou. Cezinha mandou, chutou para fora. Eduardo Cardoso, manda o treinador colocar o Moisés Carvalho. Manda um abraço pro Samuca aí. Hey! Dos fluxos de Pedro Gomes, Leandro Moraes falando. A cornetagem começou, hein? Rio Verde joga hoje, ele joga, joga, joga. Os caras começam a cornetar uma outra aqui, cara, é muito massa. Tá no ataque, Chiquinho, pra equipe de Sonora. Chamou pro drible, vai chegar dois pra bater.
Cezinha. Inversão de bola com Félix. Tempo só pro Cezinha. Félix sentiu ali a puxada, a fisgada na perna. Fungando no cangote da menina. Félix. Enfiada de bola. Já faz ali a interceptação, Elivelton. Sentiu um rodo ali no canto esquerdo o jogador Popó. Mas continua. Ivanildo Moraes, estou aqui na fazenda assistindo. Eduardo Cardoso, cadê o Wesley Popó de Pedro Gomes, que não está em quadra, tá? Popó número 11. Já fez gol, já deixou o gol dele. Abraço para Eduardo Cardoso, Samuel Sambuca, Ivanildo Moraes, Everton Silva, Eduardo Cardoso, Leandro Moraes, a galera toda assistindo, hein? Pessoal que está no YouTube também, Fausto Cardoso, Faustinho, olha a bola em cima da área. Alemão fez uma ótima defesa, mas não consegue mandar a bola para frente. Sonora. Pedro Gomes agora no ataque com o jogador número 7, Gleison. Tá sem opção, tem quatro em cima da marcação, só tem o Popó no meio. Vai ter que ser uma jogada curta ou partir pra frente, chutou o alemão, pega a bola. Tá todo mundo aqui pra trás, não tem ninguém no ataque. Já parte agora sim, Sonora com ele, guardinha. Olha a torcida! O ginásio vai à loucura, hein? Jogão. Faz ali, Cezinha perde a bola, Popó chutou, bate em cima do alemão. Alemão fez uma ótima defesa. Tá no ataque Sonora, pede. Falta. Falta para cartão. Cartão amarelo pro Cezinha. A torcida vai à loucura aqui, gente. A torcida não tá acreditando, ó. Torcedores aqui do lado tá falando que o árbitro apita com um apito na boca. Tá, eita! Torcida vai à loucura! Abre o microfone da torcida, William! O futsal é aqui! Dá uma ajeitada nesse microfone da torcida. Olha a torcida de Pedro Gomes. Preparou para chutar, chutou, bateu. Faz a defesa. Entrando em campo agora, entra em quadra agora o jogador Mazinho com o rodo na mão. Domina o rodo, agora passa para o lado, para a direita, já passa ali no pé da árbitra e já continua a jogada. Começa tudo de novo, Pedro Gomes agora tudo junto e misturado. Chutou, bateu. Falta. A galera tá gritando, Pedro Gomes. Ivanildo Moraes, manda um abraço pra minha super esposa, Débora, goleira. A Débora tá ali na arquibancada, tá? Não vi ela, não. Daqui a pouquinho ela chega fazendo barulho. Pedro Gomes tá com a torcida em peso aqui dentro do ginásio, hein? Equipe de Sonora com a bola. Félix. Fez o drible ali, desconcertante pro guardinha. Sobra de bola com a equipe de Pedro Gomes, já se recupera. Félix, mais uma roubada. Chiquinho. Começa tudo ali com o Cezinha. Chiquinho. Perde a bola ali. Passa a bola rápido. Na frente. Oi. Alô. Oi. Agora tá. Sonora no ataque. Começa tudo de novo. Cezinha chutou, bateu o jacaré. Gruda. Gruda e bonito. Pega como um gato.
Manda um alô aí pro Alif, boquinha de tilápia. Aí, Alif, fica atento no lance, hein? Fica atento no lance. A equipe de Sonora, agora o alemão já tá no meio da quadra. Ed, fica sozinho. Martins chutou, bateu, é gol! Gol! É! Ed Pedro Gomes! É moral! Sem defesa pro goleiro, vai lá a bola, tá lá dentro o gol! Foi ele, o craque da camisa número 10. Peterson é o nome da fera. Tudo igual. Tudo igual. Mais um ataque de Pedro Gomes. Parece que vai ser de virada. Sobra de bola, chutou. No pau! No pau! Na trave! Meu Deus, o que que eu vou dizer lá em casa? Que canudo foi esse? O alemão tá procurando a bola até agora. Foi uma pancada na trave. Tinha endereço a bola. Pedro Gomes e Sonora, jogo, jogão. É de tempo a equipe, sentiu, William? Tudo igual, tudo igual, tudo igual. Sonora sentiu, né? E o técnico pediu tempo, né? Vai dar uma esfriada no jogo aí, porque o Pedro Gomes embalou, hein? Prefeitura Municipal de Rio Verde, sempre apoiando o esporte de nossa cidade e região, né? Prefeitura Municipal, juntamente com a Assessoria Municipal de Esportes, na pessoa do professor Carlinho. Academia Intensifit, é, manter a forma, ficar sarado, também você, cuidar da saúde. Academia Intensifit, IS Telecom, sempre aí nos prestigiando com essa internet de qualidade, juntamente com a Inviolável. Pedrinho Bambam, em todo lugar. Pedrinho Bambam, sempre apoiando o esporte de nossa cidade. Bambam Céu, assistência técnica em celulares. Rio Verde e São Gabriel do Oeste. Eduardo Cardoso, bora Pedro Gomes. A torcida do Pedro Gomes acordou, hein? A torcida de Pedro Gomes começou a aparecer, William. Começou a aparecer. Cadê a torcida de Pedro Gomes? Manda aquele alô, manda aquele alô. Hoje eu tô aqui, ó, com a camiseta, William. Depois você dá um corte aqui, vou mandar um abraço pro meu amigo Aguiar. Aguiar, ó, hoje eu tô aqui homenageando o Serk, ó. É? Você quer, é, colocar o seu time em evidência aqui conosco? Manda a camiseta pra nós, ó. Manda duas, né? Manda duas. Manda aí que o Bambam vai usar, ó. Serk Chapadão, presente do meu grande amigo, grande amigão, Aguiar Brits, da cidade de Chapadão, que faz um excelente trabalho com a criançada lá. Pedro Gomes no ataque. Cadê o Gelson Júnior, que não está no jogo? O pessoal tá cobrando, tá cobrando. Alemão. Félix faz inversão de bola. Tá tudo igual. Cezinha sentiu ali no calcanhar. Faz a proteção. Alemão já manda a bola pra frente. Faz a ligação com o jogador número 19, Wagner. Tenta passar, não consegue. Pedro Gomes agora é pura garra. Moisés vai à loucura ali na beira da quadra. Fica louco, fica louco. Tava perdendo e encerra a partida. 5 a 5. Resultado esse. Que tava perdendo, hein, William?